consiste numa carga a cavalo em que é apontada a lança aos pontos da cama. O impulso do embate da lança, o engenho roda e o cavaleiro, caso não seja suficientemente rápido, será atingido pelo chicote de arma. Consideradas as armas de honra, não faziam parte das armas de arremesso, cujo emprego era considerado um arma vil. As justas e os torneios começaram em geral com um combate a cavalo, a corrida de pontas. Eram efetuadas sucessivas cargas a cavalo, em que cada um dos cavaleiros apontava para o outro, e depois de quem apontava, batia contra a cabeça ou o ombro do vencedor. Caso não conseguisse, cavalgava até ao estribo da liça e preparava nova investida. Segundo os códigos da época, não devia ser ultrapassado o número máximo de 6 cargas.
bandeira ao meio da lista para que os cavaleiros passem um de cada lado, evitando assim que os cavaleiros tenham. Por acreditarmos na destreza dos nossos cavaleiros, optamos por não colocar qualquer bandeira entre eles. Os cavaleiros pontuavam da seguinte forma: um golpe na cabeça vale 2 pontos. Nos ombros, um. No cavalo, perde 2 pontos. O derrubo do adversário,